Gente, nós já fizemos tanto pelo Brasil nesses anos de governo Lula e Dilma, mas esse Brasil continua sendo um país muito desigual, apesar de ter avançado tanto. Nós temos agora a oportunidade de sonhar ainda mais que Brasil que nós queremos. E ele vai poder ser possível à medida que você participe. Então traga a sua ideia, venha discutir miséria, venha discutir como superar a pobreza, venha discutir como melhorar a alimentação, a segurança alimentar do país. A plataforma vai pegar todos esses temas. Hoje nós discutimos fome, mostrando que o Brasil já tinha saído do mapa da fome, mas que pode, corre o risco de voltar. Como que a gente vai fazer para impedir que isso aconteça? Participa com a gente.